começando mais um Mulheres que Constroem aqui na Masper TV. E hoje, nesse episódio especial de setembro, eu tô aqui com a Cris Mendes pra gente falar de uma coisa que o gaúcho ama, que é o churrasco, né, gente? Eu tô com fome e vou falar de churrasco. Cris, seja muito bem-vinda, é um prazer te receber aqui hoje pra gente conversar sobre esse ecossistema, como tu costuma dizer, né, que é o churrasco, que é a cultura gaúcha. Seja muito bem-vinda. Obrigada, Luana. É um prazer estar aqui com você, poder falar desse tema neste mês, que é o mês mais gaúcho do ano. Sim. E para começar, tá? Por que tu quis empreender? Por que que tu foi para esse lado? Eu sempre gosto de começar com essa parte da história. O que te levou a empreender, né? Tu tem podcast, tu tem empresa. Por que o churrasco? Bom, na verdade, eu sou mineira, psicóloga de formação e agente de viagens. E eu vim parar aqui no Rio Grande do Sul por conta do meu esposo. E ele tem uma indústria, né, que fundou a El Capitan, que é uma indústria de produtos para churrasco. Uhum. Então a gente tem a primeira farofa de pote do Brasil, um produto clean label, não tem glúten, não tem lactose, não tem aditivo químico. E eu me apaixonei pelo produto, né? Primeiro foi pelo marido, depois pelo produto. E aí depois disso, morando aqui no Rio Grande do Sul e como agente de viagens, eu comecei a perceber que o gaúcho, vocês são apaixonados pela cultura, vocês são, vocês valorizam as tradições, mas vocês não se vendem bem, né? Falta o marketing aí. Falta o marketing. E o mineiro, se tem uma coisa que a gente faz bem é vender, porque o mineiro não tem praia, o mineiro, a gente tem a gastronomia mineira, mas a gente tem o queijo mineiro, a gente tem a cachaça mineira, a gente tem o doce de leite mineiro, mas tem doce de leite tão bom no Uruguai, tem queijo aqui, o queijo colonial, tão bom quanto o queijo de Minas. Olha, eu tô falando da minha terra, mas é verdade. Mas o que que o mineiro faz bem? O mineiro se vende bem e o gaúcho não se vende bem. E eu comecei a olhar para isso junto com o André e participando de feiras de turismo aqui no Rio Grande do Sul. Primeira vez que eu vim para o Rio Grande do Sul em 2021, a Gramado, eu vim participar de uma das maiores feiras de turismo da América Latina. E eu achei que eu ia descer no aeroporto e já ia estar cheirando fumaça. Já tem um churrasquinho. Eu achei que era isso. E porque quando a gente pensa em churrasco, a gente pensa no Rio Grande do Sul. Uhum. E quando a gente pensa em Rio Grande do Sul, a gente pensa em churrasco e chimarrão. Isso fora daqui, né? Uhum. E eu fiquei muito frustrada, porque eu cheguei aqui e eu fui convidada para comer fundi. Eu falei, pô, meu, mas desculpa, gente, palavrão. Eu falei, mas fundi eu como lá na minha cidade. Sim. Né? E eu não comi churrasco aqui no Rio Grande do Sul. Fiquei 10 dias e ninguém me levou para comer um churrasco, não tinha uma churrascaria que recebesse o turista, não tinha. E aí, quando eu vim morar aqui com meu esposo, eu fiz um projeto para o Fest Tours, né, que é uma das maiores feiras de turismo da América Latina, para que a gente pudesse levar churrasco, para que o resto do mundo que chegasse aqui, aquelas 15 mil pessoas que chegam no estado do mundo inteiro, pudessem saber de fato qual é a cultura do Rio Grande do Sul. Porque a gastronomia gaúcha, campeira, ela é maravilhosa, ela é sensacional. O churrasco é incrível. Você não encontra churrasco igual no Rio Grande do Sul, em lugar nenhum do mundo. E é verdade. O título de capital mundial de churrasco, capital nacional de churrasco, ou quando o gaúcho chega em algum outro lugar do mundo e a pessoa já fala assim, ah, então você vai assar pra nós um churrasco. Tu é o assador da vez. Isso é muito justo, porque o churrasco que é feito aqui é a carne do pampa, então é a origem da carne, a qualidade da carne, a técnica que o gaúcho usa, seja no fogo de chão, seja na parrilla, de fato é diferenciada. E isso tem que ser mostrado para o mundo. Uhum. Então eu me apaixonei pela cultura do Rio Grande do Sul, em união com o nosso produto, e aí a gente começou... Então a gente tem a indústria, né? E aí hoje a gente também promove a gastronomia gaúcha, a gente viaja o Brasil inteiro participando de grandes feiras de turismo, levando a boia campeira, sim, como vocês chamam, para que o resto do mundo possa conhecer de fato e saber que o Rio Grande do Sul é muito mais do que a Serra Gaúcha. Eu acho que fica muito rotulado a questão da Serra Gaúcha, que é um atrativo, que chama muito turista, mas como tu comentou isso, de realmente levar a prova do que tem aqui. Porque tu falar do churrasco, tu vê lá a churrasqueira com os espetos, ah, gaúcho. Agora, tu comer, tu provar, saber a diferença, né? Quando tu vai, por exemplo, eu já fui a São Paulo, eles falaram, ah, a gente vai fazer um churrasco daqui pra ti. Eu, oi. Não é bom. Não é um churrasco. Não é.
Mas é legal, assim, isso de levar realmente, porque traz a experiência para as pessoas, né? Pensa, tu ficou 10 dias aqui e tu não comeu um churrasco. Qual não foi a experiência que tu teve do Rio Grande do Sul? E é muito legal como o empreender traz essas misturas, porque tu trouxe uma coisa que tu já fazia, turismo, uma coisa, né, a tua profissão, com algo que despertou o teu encanto, que foi o churrasco. Sim. Tu juntou essas duas coisas e criou, né, junto com tua esposa, algo único, que não tem. Tipo, toda essa valorização para a cultura e tu empreende nisso, né? Então, é como um mercado, como um negócio, tu tem os dois ingredientes maravilhosos, né? Sim, e a gente tem também, né, além da empresa, da El Capitan, nós temos também um podcast que é A Voz do Churrasco, porque a gente também identificou que nesse ecossistema do churrasco, falta capacitação, falta conteúdo de valor, não apenas de receitas de churrasco, mas falta levar conhecimento para que essa galera do churrasco possa ter um pouco mais de acesso, como fazer um bom marketing, como fazer uma boa apresentação. É, então a gente criou o podcast que é A Voz do Churrasco, onde a gente fala de empreendedorismo e educação para o ecossistema do churrasco. Por que que a gente chama de ecossistema? Porque na verdade é um ecossistema, é do campo à mesa. A gente está falando desde lá do funcionário que cuida da pastagem, lá na fazenda, até na hora que chega na mesa, no restaurante. Então, é um ecossistema gigantesco, é uma cadeia que gera renda, que gera economia para o estado, gera turismo, gera emprego, sustenta famílias. Então, a gente tem que falar desse ecossistema de forma geral. Não é só o churrasco na ponta, não é só o assador na ponta, não é só a parrilla na ponta, tem lá no campo. Então a gente tem que olhar para esse ecossistema, valorizar do campo à mesa, mas também a gente tem que levar capacitação para essas pessoas. Sim. Porque não tem uma faculdade para você ser churrasqueiro. Sim. Não tem um curso que ensina como que o assador vai fazer o marketing dele. Como que o assador que está começando agora, porque a profissão assador, há um tempo atrás, Luana, principalmente aqui no Rio Grande do Sul, todo mundo meio que nasce sabendo assar, né? Aqui é meio assim, se não nasce sabendo, mas pelo menos, é igual lá igual Minas Gerais, a gente já nasce com atestado que sabe fazer pão de queijo, né? E não é bem assim, eu tive que aprender pra vir pra cá. Porque quando eu conheci o André, ele falou, você sabe fazer pão de queijo? Eu falei, claro. Óbvio, melhor pão de queijo que eu sei fazer. Claro que eu sei fazer. Aí fui lá pegar o livro de receita da mãe, entender, porque eu não podia fazer feiura, né? Sim. Então, mas aqui no Rio Grande do Sul, toda a família tem um assador. É o pai, é o tio, é o avô. Hoje as mulheres estão se inserindo muito. É, isso aí, né? Então, as mães, as tias, né? Hoje tem muitas mulheres se inserindo, mas muito isso nunca foi profissionalizado. E de uns anos pra cá, isso começou a se profissionalizar. Então, a profissão assadora, hoje ela é uma profissão, né? Mas ela ainda não é regulamentada. Então, esse assador, que ele tá querendo empreender, porque é um empreender. Ele não tem um curso de administração, ele não tem um curso de contabilidade. Não estou falando um curso técnico, mas um curso assim, um lugar onde ele possa buscar esse conhecimento. Pô, eu tenho que gerar nota? Eu tenho que emitir nota para o meu cliente? Eu não tenho? Como que eu posso fazer meu marketing? Ah, alguém me pede um orçamento. Como que eu mando? Não tem isso. Então a gente tenta um pouquinho ali na Voz do Churrasco também levar um pouco de conhecimento para esse ecossistema, para que cada vez mais seja profissionalizado, mas acima de tudo valorizado e respeitado como merece. É, eu acho que a partir do momento que tu leva o conhecimento para as pessoas, começa a ter essa valorização. Como tu falou, já tem, né? Toda a família tem, todo domingo tem um assador oficial que tem seu avental, enfim, que é o eleito, o escolhido. Mas a partir do momento que realmente começa a profissionalizar isso e levar conhecimento, vem a valorização, né? Porque daí sai de casa, sai do todo mundo faz, para algo realmente uma entrega muito boa. Eu tive uma experiência assim também, um evento de final de ano da academia que nós contratamos, né, assadores, assim, foi incrível, porque além de fazer tudo, né, a gente conseguiu fazer toda a parte ali da confraternização, conversar, enfim, mas é uma profissão. Por mais que não é regulamentada ainda, não tem, é uma profissão. Sim. E é uma forma de empreender, realmente buscar uma renda com algo que já se sabe fazer. Mas tem hoje cursos, assim, por exemplo, eu, tá? Eu sou péssima.
difícil. Eu não sei. Eu moro sozinha, gente. Quando eu invento de fazer um churrasco, é um evento. Porque assim, ó, eu não tenho jeito. Mas tem lugares que eu possa buscar um curso. Eu não quero me profissionalizar, mas eu quero fazer o meu churrasquinho de domingo. Tem já hoje curso? Tem. Tem sim. Tem. A gente tem hoje mulheres que ensinam. Tá? A gente tem a Clarice Schwartzman, que ela dá um curso de churrasco para mulheres. Então, legal. Só para mulheres, é bem legal o curso dela. A gente tem outros assadores que também dão essa consultoria, uhum, hoje, dão um curso para você aprender a assar, para você fazer um bom carreteiro, para você fazer uma paeja campeira. Então, você tem hoje alguns cursos, mas geralmente informal, uhum, né? Não é um curso oferecido pelo Senac, não é um curso oferecido por uma universidade. Ele é um curso ali mais informal, mas é de excelente qualidade, porque você está aprendendo com os melhores. Sim, que é a prática também, né? Porque tem isso, o churrasco tem que sair do técnico, porque é a gastronomia, enfim, e tem que ir para a prática. Nosso papo tá muito bom, eu tô com fome aqui, mas a gente vai parar um pouquinho para um café e eu já volto para entender um pouco mais do papel da mulher nesse ecossistema. Então pega o cafezinho e volta aqui, já temos mais um pouquinho de conversa. E agora então, Cris, queria que tu falasse um pouquinho mais sobre o papel da mulher. A gente já viu que tu chegou e revolucionou, juntou tuas paixões no empreender, né, e tá ramificando isso, e eu tenho certeza que tá fazendo muita diferença. Mas o que tu vê, assim, como uma empresária hoje? Qual é o papel da mulher nisso tudo? Eu acho que o papel da mulher, ele é fundamental em qualquer lugar, em qualquer situação. Mas eu penso muito, Luana, assim, que tudo é um conjunto, né? Então, assim, eu vim pra cá, eu abri mão da minha vida lá, vim morar aqui, me apaixonei pelo negócio do meu esposo, uni com aquilo que eu faço, e o meu papel, ele é fundamental dentro da nossa empresa. Mas eu tenho algo que é fundamental para que eu consiga fazer isso, o apoio do meu esposo. Uhum. Ele me dá os louros, ele me dá o meu lugar de destaque para aquilo que eu faço, a empresa era dele, hoje ela é nossa. Então a gente tem isso, é um conjunto, uhum, sabe? Eu acho que em tudo. A gente tem uma equipe hoje que a gente viaja, né, ao Brasil fazendo alguns eventos, levando a cultura e a tradição. A gente não faz eventos assim, vou fazer o seu aniversário na sua casa, não é isso. Uhum. A gente faz eventos onde a gente pode promover de fato essa cultura do churrasco e da boia campeira. Mas tudo voltado pro turismo mesmo, e mostrar tudo voltado pro turismo. E é muito legal que, assim, nessa nossa equipe nós temos 3 homens e 2 mulheres. Né? Eu, a Sheila e os 3 meninos. Os meninos, eles ficam ali responsável pela questão mesmo de fazer as compras e de executar lá no, uhum, evento. Mas eu sou total, eu sou a pessoa que vende, eu sou a pessoa que faz a comunicação. A Sheila é a pessoa que tá lá no dia. Se não for a Sheila, não tem aquele toque feminino. Aquele cuidado, não tem aquele cuidado, carinho, aquele zelo, por mais que os meninos façam tudo, uhum, lindo. Então tem aquele toque, porque a gente fala de churrasco, a gente fala de gastronomia, é o que você está falando, é casa, é aconchego. Então a mulher, ela traz isso. Uhum. E ao mesmo tempo que ela traz uma força muito grande, porque hoje tem muitas mulheres na frente do assado. Então a gente tem mulheres hoje que são referências. A gente tem a Carola, por exemplo. A Carola, ela é referência em churrasco com frutos do mar. E assim, a Carola, ela faz às vezes 15, 20 salmão prensado na tábua, no meio do Paleta Atlântida, num calor de 40 graus. E tá lá a Carola fazendo, entendeu? Uhum. Então, hoje eu acho que o papel da mulher no ambiente do churrasco, ele é fundamental, porque ela abriu espaço, ela conquistou o seu espaço, ainda tem muita coisa para fazer. A gente fala de um ambiente essencialmente masculino, né? De uma geração, porque foi assim que foi criado, faz parte da história, é cultural, uhum, mas a mulher, ela foi entrando, ela foi conquistando, porque se tem uma coisa que a mulher faz bem, é cozinhar. A mulher, ela tem uma relação com a cozinha também, uhum, e fazer um churrasco, isso é cozinha, isso é gastronomia, né? Então, eu acho que a mulher, ela conquistou o seu espaço e ela vem ganhando cada vez mais espaço nesse ambiente, e ela vem mostrando que ela faz tão bem quanto. Mas eu acho que o mais bonito é que você, nesse ambiente essencialmente masculino, culturalmente falando,
quando a mulher, essas mulheres que estão à frente dos assados, que já tem esse lugar de destaque, é muito legal porque, assim, a grande... Toda equipe tem homem, tem mulher. Tá, toda tá mesclada. E eu acho que é isso que é legal, sabe? Não tem a necessidade de, ah, é só homem, ah, é só mulher. Não, cara, você é bom no quê? Então você vem aqui, você vai fazer parte da minha equipe. Ah, você é boa no quê? Você vai aqui, você vai fazer parte da minha equipe. É tudo junto, quem é bom, e aí se une e entrega um bom resultado. Mas sempre foi assim? Ou quando tu entrou, assim, né, começou nesse meio, tu viu? Porque eu acredito que o nosso estado, infelizmente, ele ainda tem um quê machista, né, cultural, vamos dizer assim. E no churrasco não seria diferente, assim, ó. Acredito na evolução, porque a mulher cada vez mais tem buscado o seu lugar e se mostrado, né, totalmente presente e competente para aquilo, para estar ali. Eu acho que isso vai abrindo portas. Mas tu sente que teve essa evolução, assim, que não era antes. A mulher realmente está lutando pelo espaço dela. Sim, isso é um fato, né? É, historicamente, em todos os aspectos, em todas as profissões. Sim. Mas no mundo dos assados, né, do churrasco, especialmente no Rio Grande do Sul, melhorou muito. Quando eu cheguei aqui, já tinham muitas mulheres, tá? Nesse ambiente, já vinham conquistando o seu espaço. Tem aumentado ano após ano. Acho que incentiva, né? Sim, motiva. Tem aumentado ano após ano. E eu acho que é gradativo, as coisas vão acontecendo. Mas o que eu enxergo de positivo, assim, Luana, que a mulher que se mantém ali, a mulher que consegue conquistar o seu espaço, que ela, como a própria Carola, que pra mim ela é uma referência de mulher no assado, é porque ela não quer brigar com o homem. Ela não quer brigar com ninguém. Ela entra ali pra fazer o dela. Quer fazer o seu trabalho, a sua Ela entrega. Entra pra fazer o dela. Ela não discute, ela não... Ela entra pra fazer o dela. E aí ela entrega bem feito. Pronto, ela conquistou o espaço dela. Sim. Sabe? Não é só... eu vejo que hoje o espaço, ele tá aberto. Esse ambiente, ele aceita muito mais a mulher. Né? Então, eu tenho, por exemplo, eu tenho um avental roxo. A gente tem um amigo, né, o Eli Couros, ele faz aventais, artigos em couro. E geralmente os aventais, ele tem um tamanho padrão, né, e ali todo preto ou marrom. E aí eu falei, eu não tenho altura, né, eu sou um pouco desprovida de altura. E aí ele fez pra mim um avental mais curtinho, acima do joelho, fez um avental roxo, pra mim todo feminino. Eu tenho uma faca que ela tem um cabo rosa, porque eu gosto dessas cores. Sabe? Então, assim, hoje você encontra artigos para as mulheres também, focado nas mulheres, para o mundo dos assados. Para elas se sentirem pertencentes também, porque isso de tu conseguir fazer... Imagina se tu quisesse, procurasse para fazer e não conseguisse, porque não, só fazemos esse padrão. Tu nem ia se sentir pertencente, né? De e isso nenhum. São negócios também, né? Como aqui a gente fala muito de negócio, isso é um negócio. E realmente entender que a mulher entrando nesse mundo, a mulher cada vez mais presente, fazendo, né, o seu trabalho, enfim, também é negócio. Sim. A partir do momento que eles começaram a fabricar ali a faca com o cabo rosa, atingiu um público que eles não tinham antes. E a mulher adora, a mulher compra. Claro. A mulher uma é consumista. Coisa que a gente gosta de fazer é comprar. Exatamente. Esses dias eu ganhei uma bag. É uma bolsa. Que o próprio Eli, mais uma vez, ele é muito inovador nisso, principalmente pensando nas mulheres. Era uma bolsa que ele fez para um cliente para carregar faca. E aí, uma das meninas que trabalham com ele falou, isso aqui pode ser, isso aqui é uma bolsa feminina, linda. E eu ganhei essa bolsa dele e eu uso de bolsa. Sabe? Óbvio que eu levo minhas farofas lá dentro, o André leva as facas dele dentro da bolsa. A gente usa ela para tudo, mas eu uso ela como bolsa. Então, é um artigo feminino dentro desse ambiente muito masculino. Então, eu acho que isso também é uma crescente, é uma evolução e tá em alta, hein? Você que é empreendedora aí do meio do churrasco, pode investir na mulher que vale a pena. Existem muitas parrijas que já fazem algumas parrijas já personalizadas. Então, você vê parrijas que tem a lateral, às vezes, é rosa ou na cor que a mulher escolhe. Porque hoje em dia tudo dá para personalizar. Sim. Então também é muito do como a mulher coloca a marca dela e a essência. E aí não precisa ser só marca da mulher. É marketing. Uhum. É seu emprego, é sua marca. Como é que você está trabalhando seu branding? Então eu acho que isso também é muito importante, de você ter sua marca. Eu estou aqui hoje, eu estou com a roupa da empresa.
Mas eu tô aqui com a marca da empresa, tô aqui com o lencinho do lado. Não é porque eu tô dentro desse ambiente que eu vou estar suja, que eu vou estar só de bota até aqui, nesse calor, eu não vou botar um salto. Não, hoje a mulher pode, sabe? Então eu acho que a própria evolução da bombacha, né? E tanto pro homem quanto pra mulher. Então eu acho que tem havido sim uma evolução dentro desse mercado. É. E isso gera todo, como tu fala, né, o ecossistema, porque a partir lá da ponta também que começa a mulher ter mais espaço, vez no campo, na produção, em ajudar a cuidar, depois, né, em todo o processo da carne, o processo, enfim, do carreteiro, do charque, de tantas coisas que tem aqui, vai valorizando cada vez mais e mostrando que, olha só, tem mulher aqui. Vamos olhar para essas mulheres também, né? Na Sim. Expo Inter a gente conversou com empresárias que estão focadas em bombachas femininas, né? E antes era tudo um padrão, não tinha, agora tem bordado, tem outras cores. E como isso é importante para um negócio se moldar, né? Sair daquela coisa de não, eu só faço isso assim, sempre foi, avental é só preto e marrom, quem quer, quer. Não é assim que funciona. Não é assim, o mundo evoluiu, né, E Luana? evoluiu muito. E a mulher está muito presente. Então, ter esse olhar para a mulher, que, assim, o que eu percebo, que nem tu falou, ah, era uma bolsa para facas, mas uma menina que trabalha com ele falou para a mulher. Então, a presença da mulher também tem isso, que a mulher tem aquele olhar. Ah, acho Claro. que a mulher vai gostar disso aqui. E já vira um produto, já vira uma receita. Exatamente. É, a gente viu muito na Expo Inter as mulheres do agro. As mulheres estão muito fortes no agro. A gente tem hoje uma grande referência que da Angus, a gente tem a Ana Doralina. É, hoje ela é a referência, ela é a maior autoridade hoje dentro da certificadora Angus. É uma mulher. E é ela quem vai lá, quem representa, quem trabalha nessa questão da certificação. E a gente teve ali um debate ali dentro da Expo Inter, só de mulheres do agro, mulheres que lidam com maquinário, né? É muito Então, legal assim, isso, né? isso é muito legal. Eu acho que essa é a evolução da mulher dentro do agro, mas também hoje dentro do ecossistema do churrasco, ela é muito presente. Está conquistando espaço, pode aumentar, sempre pode aumentar, sempre pode melhorar, né? Mas eu acho que essa entrada da mulher dessa forma tranquila é que faz a diferença. Você não precisa brigar, você não precisa gritar, você não precisa, ah, porque é meu espaço, ah, porque é meu lugar. Não, entra ali, faz o seu, entrega bem feito. Quantos e quantos eventos é a Carola quem ganha e não que fecha e não é um assador porque ela entrega. É aquela frase, né? Contra fatos não há argumentos. É isso Não aí. tem, ninguém vai questionar a partir do momento que tu realmente está entregando, né? E eu queria assim que tu deixasse para as mulheres que estão nos assistindo, porque muitas estão na busca do que empreender, do que fazer, né? E aqui no Mulheres que Constroem a gente traz opções também. Olha só, quando vê, tu gosta de um churrasco, né? Quem sabe profissionalizar. O que que tu tem assim para dizer para essas pessoas que vão começar? Pessoas que estão buscando profissões, vamos dizer assim. Primeiro, acho que essas pessoas, como boa psicóloga que sou, essas pessoas primeiro precisam entender o que elas gostam de fazer, né? O que elas se sentem confortáveis em fazer, no que elas são boas. Lembrando sempre que adulto faz o que precisa ser feito, né? Então, assim, dentro do que pode te gerar uma renda, o que é que você é bom? O que é que você pode aprender? O que é que você tem desejo de aprender? E, assim, buscar conhecimento. Conhecimento é que muda o jogo. É o conhecimento, é a Conhecimento. informação. Então, não adianta você só botar um avental, uma faca e falar, eu vou lá fazer churrasco. Hoje você pode fazer. Hoje tem hambúrguer no churrasco. Então, tem uma série de coisas. Tem Sim. uma vasta. Tem um leque gigantesco. Mas o que realmente você quer investir? Tempo, dinheiro e conhecimento. Porque não existe empreender sem essas três coisas. Não existe empreender, não é. É só é bonito. É bonito No falar. Instagram, né? É Nossa, eu bonito só no Instagram. empreendo. Mas no dia a dia Nossa. você precisa ter tempo, dinheiro e conhecimento. Então, o meu conselho para qualquer pessoa de qualquer área que quer investir em qualquer coisa, busque conhecimento.
E até porque tu precisa ter um sentido no que tu tá fazendo também. Tem que fazer sentido pra tua vida, porque tu vai ter perrengue. Eu sempre falo, vai ser difícil, vai ter aquele dia que tu quer desistir de tudo, que, meu Deus do céu, o que estou fazendo? E se tu não tem um amor pelo que tu faz, né, assim como te ouvindo, nossa, eu acho que tu é mais gaúcha do que eu, inclusive, ama mais churrasco do que eu. É gostoso quando a pessoa gosta do que faz. Né? Então, complementando isso que tu falou, né, desses três pilares super importantes, ter o teu propósito muito definido, ter o teu amor naquilo. É no churrasco, é no bolo, é no turismo, mas o que tu for fazer, fazer com amor. Realmente se sentir pertencente àquilo, né? Como eu vejo, assim, nossa, eu realmente te acho agora mais gaúcha do que eu. Eu sou mineiruxa, como secretário de turismo me chamou. Sim. Outro dia. Eu sou mineiruxa. Não, Cris, muito obrigada. Foi um prazerzão te conhecer. Eu quero provar aqui, ó, deixando em rede nacional que eu quero provar essa farofa aí. Vai provar, vai receber, hein? Tá gravado. Olha aí, ó, tá gravado que eu vou receber. Muito obrigada, foi um prazer. E eu tenho certeza que a gente vai se encontrar muito por aí pra conversar mais e mais. Com certeza. Obrigada pelo seu tempo, Luana, e pela oportunidade de estar aqui. Okay. Gente, muito obrigada. Espero que vocês tenham gostado assim como eu. Vão fazer um churrasco esse final de semana, que eu sei, né? Porque eu também vou tentar. E é isso. Espero vocês na próxima semana. Um beijo e boa semana para nós.